This is Techno Beat. Techno Beat. Generation. Boa noite, sejam bem-vindos ao canal oficial de Tecnobeat. Feliz 2022. Esses anos foram anos muito difíceis, tenho certeza, mas hoje eu trago aqui grandes notícias, grandes novidades. Eu tenho certeza que você vai ficar até o finalzinho dessa live. Muitas coisas vão acontecer e vocês vão ficar ligados aqui nas grandes mudanças e conquistas aqui no nosso canal. Vocês também são grandes responsáveis por todo esse sucesso aqui do nosso Tecnobeat. Antes disso, vamos fazer uma retrospectivazinha rapidinho. 1998, quando tudo isso começou, eu já estava tocando, já fazia algumas tentativas de remix, produzindo, colocando umas batidas e tal. Eu já tinha um propósito que eu queria fazer algo mais, né? Eu colocava as músicas que a versão original já não dava certo e tal, e a música acontecia. Eu já sentia que dava certo essa coisa de a gente ficar mudando, fazer os remixes e botar uma pista e acontecia. Os DJs, na época não tinha aquela coisa muito internet, então a gente gravava um CD, dava para os DJs. E eu sentia que isso funcionava, né? Até fazendo um remix dali, outro remix dali. E aí eu fui fazendo essas músicas, esses projetos, distribuindo e tal, a coisa foi virando, até que eu fiz o primeiro projeto, que deu o nome de DJ Fenômeno, a coisa começou a virar, na época tinha aquelas famosas lambaeróbicas, né, a coisa estava acontecendo, era aquela moda e tal, aquelas apresentações, academias, a coisa começou a virar, a coisa começou a acontecer, eu falei, gente, eu tinha um foco, eu tinha um propósito, né, cara, não dava para ficar só apenas em fazer um remix e tal, eu queria fazer algo mais, eu queria criar uma coisa única, uma coisa nossa, né? Falei, cara, dá pra gente fazer um hit, um gênero, uma coisa nossa. E assim, através do Tecnobeat, que é o nome que eu acabei criando, botando depois, através do projeto DJ Fenômeno, que aconteceu naturalmente, eu fiz o parte 1, e a coisa foi tocando, os professores de academia abraçando, jogando nas suas aulas, nas suas apresentações, DJs tocando nas noites. Falei, caramba, a coisa pode virar, pode acontecer. Isso foi muito espontâneo, né? Falei, vamos, vou botar um projeto como DJ Fenômeno. E, inclusive, eu quero agradecer ao DJ Mombori, que foi o primeiro que pegou assim, teve essa visão, falou, Robson, vamos pegar isso aí, vamos virar CD. A coisa tá explodindo tudo quanto é lugar, cara. E através da Link Records, que era a gravadora dele na época, falou, vamos botar isso aí em CD, vamos fechar dois CDs aí e vamos expandir isso aí, botar isso na época vendia CD ainda. Eu falei, vamos embora, vamos nessa, entendeu? Eu tive essa visão e a gente colocou aí sucesso de vendas na gravadora, a coisa se expandiu, valeu DJ. E logo em seguida, né, fui fazendo parte 2, parte 3 e a Marlene e a Xuxa através do Planeta, onde eu permaneci lá por 3, 4 anos lá no programa, que também abraçou o projeto e expandiu, foi o que tornou, que colocou praticamente o Tecnobeat do Brasil e fora do Brasil também, que levou o trabalho, projetou e levou o Tecnobeat para fora do país. Isso foi muito importante. Isso tudo foi acontecendo naturalmente, e depois do projeto de Fenômeno, do parte 1, parte 2, parte 3, a gente foi se mofando, aí veio a famosa batida Stomp do DJ Trev, onde a gente pegou o loop, brincou, botou embaixo, as coisas foram se mofando, foram se mudando, foram se modernizando, em 99 isso tudo aconteceu, veio o CD, e aí a gente foi vendo que como naturalmente as coisas foram acontecendo, precisava do nome, aí eu falei, vamos botar o nome, Tecnobeat, é isso aí, batida, forte, tecno na época, os sonhos e tal. E a coisa foi criando essa naturalidade, essa mente espontânea. Claro que o propósito era um outro, era um propósito mais underground, era mais pista,
Mas aí eu fui sentindo com o tempo, veio nos anos 2000, outros, vários DJs começaram a aderir, aí os DJs começaram a fazer produções também. Foi legal, bacana. Muitos DJs começaram a produzir, vieram outros projetos, vieram vários DJs tocando, produzindo. Foi uma febre muito grande nessa época, em 1999, 2000, 2001. Mas chegou um ponto que ele começou a ficar bastante underground, bastante pista, e faltava uma mudança, faltava aquela coisa mais pop, faltava aquela coisa mais profissional, faltava aquela coisa mais musical. Normal, todo estilo musical, depois de um certo tempo, ele precisa se modernizar, ele precisa se profissionalizar, ele precisa ser organizado. E foi o que aconteceu no Tecnobeat. De uns anos ele se adormeceu, assim como a própria música eletrônica ficou muitos anos adormecida e voltou aí, ó, sucesso total. Por quê? Porque se atualizou, se modernizou e hoje é uma explosão novamente na mídia em geral. E com a pandemia, eu comecei a perceber como os amantes da primeira temporada dessa época amavam o Tecnobeat com as suas lives, começaram a fazer lives revivendo essa época de 99, 2000, 2001, com as suas lives, relembrando, falando nas redes sociais. Eu falei, gente, é época, é a hora é essa. Vamos voltar, vamos trazer de volta o Tecnobeat com uma roupagem nova, vamos atualizar, vamos trazer de volta, vamos pegar essa galera, esse amor, essa paixão que a galera teve pelo TK, pelo Tecnobeat. E vamos atualizar, tá na hora da gente atualizar, tá na hora da gente modernizar, tá na hora da gente transformar em mais pop, mais musical, até porque muitas barreiras foram enfrentadas e a gente chega a um ponto que na época muitas coisas a gente deixou de penetrar por conta de ser muito underground, muito ainda não tinha aquela organização, então a gente precisava realmente fazer essa coisa, transformar ele mais pop, mais musical, mais organizado. E aí, em 2020, resolvemos voltar com toda essa pandemia, embora juntos, porém separados, né? Juntos na internet, mas porém cada um nas suas casas e tal. Convidei vários DJs da época, da primeira temporada, que estavam comigo fazendo, conversamos, falei da mudança, a maioria topou, outros realmente não estavam mais nessa vibe, foram para outros lados. Aderiu novos DJs, produtores, gostaram da ideia, que já acompanhavam, mas não produziam na época. Entraram pro time, foi muito legal, porque a gente tá com um time bom de produtores da época e novos produtores que na época não produziam. Isso foi muito bacana, a gente tá com um time muito bacana. E cada dia estão entrando novos. E isso fez uma mudança muito grande, que é o que a gente tá hoje, assim, de 2020 para cá. Foi muito, mas muito importante que eu posso dizer para você que de um ano para cá a gente cresceu muito mais rápido do que na primeira temporada. Cresceu, mesmo com toda a mídia espontânea, o crescimento de 2020 para cá, dessa mudança, essa virada, foi muito mais rápido e alcançamos lugares que na época não conseguimos alcançar. E o respeito de produtores, respeito de pessoas que na época de repente não encaravam muito o Tecnobeat como um gênero musical, apenas encaravam como uma brincadeira. Hoje não, hoje a coisa ficou séria. Hoje, para se fazer o Tecnobeat, tem que ter noção musical, tem que saber fazer, tem que ser pelo menos começar a ser um produtor musical, tem que ter uma noção musical. Não dá para ser mais um, sabe, botar musiquinha. Não, tem que ter uma noção, tem que ter uma boa noção para se fazer o Tecnobeat hoje em dia. Tem que produzir, não dá para ser, sabe, apenas botar uma metidinha ali, outra ali, não. Coisa virou uma coisa profissional mesmo. Você pode ver pelas nossas estatísticas, né? Nossas estatísticas estão aqui. Vocês analisarem, de 2020 para 2021, nós tivemos uma crescida muito grande, entendeu? Mais de 110 ou 120 mil visualizações no site, cara. Espontâneas, entendeu? Entre inscritos e não inscritos. Entendeu? Tem pessoas inscritas e não inscritas, tem muita gente que não é inscrito, mas que vai no site sempre visualizar nossos vídeos, ali como tá mostrando aqui nossas estatísticas, entendeu? Impressões, então, mais de 200 mil impressões, aumentos assim de mais de 200 mil por cento, mais de 200% nas impressões, mais de 100%, 120% nas visualizações, quer dizer, um aumento muito grande. De um ano, de 2020 para 2021. Quer dizer, aumentos expressivos com o canal, entendeu? Então, isso tudo é fruto
de vocês, dos inscritos, dos amantes do Tecnobeat que ajudam, me divulgam, compartilham, dos nossos DJs aí, que estão aí na nossa equipe de DJs oficiais e produtores, que fazem esse trabalho bacana, que estão juntos nessa batalha, junto comigo. Isso tudo é um resultado nosso, não é meu sozinho, é nosso. Toda essa rapaziada que está lá batalhando, fazendo esse trabalho bonito, que está um trabalho bonito, respeitado. Isso é muito bacana. E essa luta por conquistar um trabalho, não só o respeito, mas sim colocar, fincar a bandeira, o trabalho como um gênero musical. Porque quando você cria um gênero musical, você, quando ele é respeitado e reconhecido como um gênero musical, fica tudo muito mais fácil, né? Quando ele não é encarado como uma brincadeira, não. Quando ele é reconhecido como um gênero musical, é muito mais fácil. E é sobre isso que a gente vai estar falando nessa live. Então, olha, nossas estatísticas estão aí. Tudo dando certo, tudo subindo, então a mudança foi feita corretamente, desde a mudança do BPM, tudo está sendo no caminho certo. Isso é muito importante o que a gente está fazendo, muito importante. E para ajudar, ou seja, para agradecer todo esse sucesso que a gente está tendo no canal, nós vamos fazer uma ação, bacana com vocês, que é inscritos, que comentam, que visualizam o nosso site. Tá vendo essa camisa aqui, ó? Bonita, né? Camisa brilhante. Nós vamos sortear essa camisa todo mês, a partir do mês que vem. Nós vamos sortear duas camisas por mês para aquele inscrito que comenta, que visualiza, que dá like. Inclusive hoje, nessa live, nós vamos sortear duas camisetas para a galera que comenta, que dá o seu like. Vão ter dois aqui inscritos que já vão ganhar essa camiseta bacana nessa live de hoje. Entendeu? Por quê? Que é a maneira de a gente agradecer a você, cara, que é fã, que é DJ produtor, oficial ou não, não importa. Importante que você tá ali, você é fruto desse sucesso também. Então, ó, a partir de hoje, nessa live, já tem o finalzinho dessa live, com certeza, já vão ter dois ganhadores. E a partir do mês que vem, todo final do mês, se você tá lá comentando, ativo ali, interagindo nas nossas lives, dando seu like, comentando nos nossos vídeos, nosso conteúdo, você pode ser um sorteado e a gente vai sortear camiseta, futuramente bonés, futuramente máscaras. A gente vai estar sempre fazendo brindes para poder agradecer a toda essa participação, essa força que você dá, essa divulgação espontânea que você dá, você que é amante do TK. Você que é desde lá da primeira temporada ou você que conheceu agora, muito obrigado, porque esse sucesso todo é isso aí. É fruto disso aí, entendeu? Tenha certeza. Muito obrigado por esse sucesso todo. Agora vamos às novidades do canal. Todo mundo sabe, quando a gente posta uma música aqui no canal, a gente tem essa animação aí que vocês estão vendo. É a animação de toda música nova. Era esse toca-disco e tal. Agora nós estamos mudando para esta animação, que é mais retrô. Lembra aqueles valvulados? Aquela coisa quente dos estúdios antigos e tal, por quê? É essa mensagem que a gente ia passar aqui, independente de qualquer coisa. Hoje essa moda retrô voltou, né, pra tudo, desde moda e tal. E a gente resolveu trazer de volta esses equipamentos volvulados, aqueles VUs, pra mostrar de volta aquela coisa quente que ainda continua do Tecnobeat. Então, essa é a novo visual, esse é o novo visual das nossas animações. Todo remix, que a partir de depois dessa live amanhã, você já pode entrar aqui no nosso canal, que você vai ter já no nosso playlist 2022, muito remix novo, entendeu? Com certeza, com essa cara nova que a gente vai estar colocando, que ficou muito bacana e vale a pena vocês conferir. Outra coisa depois dessa animação, que eu queria avisar para vocês também, é que depois disso, as nossas lives de sexta-feira vão voltar. As nossas lives de sexta-feira vão voltar. Essas livezinhas bacanas, sextou, né? Vai voltar, inclusive vai voltar com o DJ Vinelli. A volta vai ser com a live do DJ Vinelli. E você que tá no nosso zap, de repente, e quer participar da nossa live, a gente tem um grupo de zap oficial, você pode fazer parte, que inclusive o nosso zap tá aqui do lado, você pode conferir, né? Se você estiver interessado em participar, de entrar no time oficial, de estar nessa briga com a gente, de divulgar, ou se você é produtor e está afim de começar a produzir, quer aprender a produzir, ou quer começar, já produz e quer começar a entrar nessa onda de produzir, quer ajudar nessa batalha também, o nosso telefone está aqui.
fala com a nossa equipe, fala com conversa lá, ele vai te dar todas as dicas de como é que você pode fazer para entrar no grupo oficial. E você fazendo parte já no grupo oficial, TK, você pode participar das nossas lives, cara, divulgar seu trabalho, vai ser muito bacana, entendeu? As lives vão estar voltando na sexta-feira, eu pretendo fazer as lives de sexta, né? E de repente, uma vez por mês, fazer um sabadão, tipo uma live de 3, 4 horas com 3, 4, 5 DJs, fazer um passando pro outro, sabe? Fazer uma live maior de um passando a bola pro outro, uma coisa que a gente tá pensando. Isso é uma coisa que vai vir pra esse ano, mas a princípio vai ser sexta com uma hora de cada DJ. E sabadão a gente faz um sábado especial. Isso é uma coisa que a gente tá pensando aí. Mas essa é uma grande novidade também, que a gente tá voltando aí com a live e... se você estiver interessado, tá aí também o nosso grupo do Zap. Então, vai lá, bate um papo, tem interesse. Mas mesmo que você não seja produtor, é só DJ, tá afim de tocar, tá afim de divulgar, tem um programa de rádio na sua região, fica à vontade, que entra lá, a família TK é a família que mais cresce no Zap, é uma família do bem, bacana, a galera tá lá muito divertida, muito bacana, e estão, sabe, sempre ali, ó, divulgando, disseminando o TK. Tem gente do Japão, tem gente do Sul, tem gente do Rio de Janeiro, São Paulo, Espírito Santo. Cara, muito legal. Minas. Cara, muito legal. Vale a pena. Se você gosta, se está curtindo o TK e quer ajudar nessa divulgação, tamo junto. Entra lá e fala com a nossa equipe, tá bom? Falando agora para os DJs produtores. A galera que tá DJs produtores oficiais. E também os que não são oficiais, eu tenho recebido a galera que não faz parte lá do grupo, mas tem mandado aí, já tá começando a produzir Tecnobeats nesse novo formato. Pô, tô gostando, acho maneiro. A galera tá começando a produzir, manda pra mim e tal. Eu falo, pô, legal, falta isso, falta aquilo, recebo lá pelo e-mail e tal. Acho bacana, muito bacana mesmo, entendeu? Então, pra vocês que estão querendo produzir e tal, já fica a dica, que eu vou passar a dica aqui pros nossos produtores, algumas novidades, né, que vão poder constar nas próximas produções, já fica para vocês aí que já estão tentando em casa fazer alguma coisa nessa nova onda. O nosso BPM deu uma expandida, O nosso BPM era 132, continua sendo 132 a nossa prioridade, mas nós vamos abrir um leque de 130 a 132 agora. Por quê? Nós temos aquelas músicas, às vezes, que a gente quer fazer, mas com o BPM 132, a capela fica muito rápida. E aí, pra gente não perder essa deixa, nós vamos abrir esse leque de 130 a 131. De repente, você quer fazer a música, aí com 130, a capela fica mais confortável, você consegue fazer. E a gente faz uma coisa legal e não fica tão fora do nosso objetivo. Então, nós temos aí esse leque, essa margem, né? Para os produtores aí trabalhar de 130 a 132, sendo que 132 é o nosso padrão, é o nosso pop, isso é apenas um recurso que a gente está dando aí, está abrindo, quer dizer, usem com parcimônia, né? Não adianta você sair fazendo tudo com 130, que não vai rolar, entendeu? Isso é apenas para aquelas acapelas realmente que ficam muito rápidas e a gente acaba abortando, não fazendo remix por conta disso. Então agora com esse recurso, eu acredito que vai ficar mais confortável com 130. Pode fazer que na hora, se o DJ acelerar na hora da pista e tal, é outra parada. Mas o importante é que na hora da produção vai ficar mais confortável e fica bacana pra gente fazer. Tá aí um recurso a mais pra galera poder trabalhar em cima dos remixes. Isso vai ser bom pra galera que tá produzindo. Outro detalhe bacana, além desse recurso de 132 BPMs, que eu acho bacana, também nós vamos trabalhar... Vamos ter uma outra parada muito bacana que nós vamos focar esse ano, que são as músicas inéditas, as autorais. Fora os remixes, temos duas vocalistas que estão entrando aí para parceria com a gente, vocalistas maravilhosas, que cantam bem inglês, que vão trabalhar com a gente, fazer filtros para a gente. Nós vamos fazer uma lista, assim como o Charlie Jackson já está com a gente aí, fazendo aí bastante isso. Nós vamos fazer várias listas, né? De vocais que a gente não encontra na internet, porque a capela filtrada é muito ruim, a gente preza muita qualidade, a gente não gosta de trabalhar, né, com capela filtrada, que não é legal. Então, olha, nós produtores, né, vamos fazer uma lista, fazer uma reunião, uma videoconferência, vamos fazer uma lista de vários remixes que a gente gostaria de fazer e não encontra a capela oficial.
vamos fazer uma lista de umas 5, 6, 7, talvez 10. Vou entrar em estúdio com elas. Vamos gravar, fazer bonitinho. E aí vamos ter a capela exclusiva, oficial, para a gente poder fazer o remix, né, um cover das músicas que a gente gostaria de fazer e a gente não encontra as capelas oficiais. Fora isso, assim como o Charlie Jackson e as duas meninas que eu estou fechando, vamos trabalhar bastante esse ano em autorais. Vamos focar bastante em autorais. De que forma? Nós vamos querer construir a base, vamos marcar com todos os produtores, nós vamos construir as bases. Depois que as bases estiverem construídas, a gente vai sentar com o Charlie, com as duas meninas e tal, e vamos começar a construir as músicas, né? Criar as letras, criar as músicas. É, eu ainda vou sentar com os DJs, produtores oficiais, como é que vai ser essa construção, né? Teclado, voz, como a gente vai fazer a construção das autorais, entendeu? Já tenho mais ou menos uma ideia, mas a gente vai bater uma bola junto. E aí a gente vai trabalhar bastante com essa nova construção dos autorais, que eu acho que vai ser bem bacana, que é onde a gente vai focar esse ano também, né? Não vamos deixar de fazer os remixes, mas vamos ter hoje, esse ano, um pouco mais de autorais. Então a gente vai ter essa videoconferência em breve, com nossos DJs, produtores oficiais aí. E em breve vocês vão ter aí no nosso site bastante autoral aí, principalmente capelas inéditas de músicas que vocês gostariam de ouvir. E a gente, tanto nacionais como internacionais, né? Gostaria e a gente não tem. Então essas são duas novidades aí para nossos produtores de plantão aí, para ficar ligados aí, porque eu acho que vão ser coisas boas que vão vir aí para ajudar nessa construção de 2022, entendeu? Para dar um up e um gás maior aí no Tecnobeat, eu tenho certeza. Agora, se você já faz sua versão de Tecnobeat, não tá lá no grupo e tal, e gostaria de enviar para saber, basta tá dentro do nosso padrão, que a gente faz questão de divulgar no site para você. Então, ó, tecnobeatoficial@gmail.com, esse é o nosso e-mail. Se você tiver interesse, quiser divulgar o seu trabalho, manda o remix para nós. A gente vai avaliar, se estiver dentro do nosso padrão, vai ser o maior prazer. A gente vai criar uma playlist, vai dar os seus devidos créditos, vamos botar o seu nome lá, vai dar os seus devidos créditos, vamos divulgar o seu trabalho com o maior prazer. A gente vai estar muito honrado de poder receber. Então, se você já faz o Tecnobeat, quer lá fazer, e obviamente será convidado para participar do nosso grupo, se você quiser. Seja bem-vindo. Então, mande o seu remix, tecnobeatoficial@gmail.com. Teremos o meu imenso prazer em receber, avaliar e colocar na nossa playlist de novos produtores, de DJs aí espalhados pelo Brasil inteiro, no mundo inteiro, que estão ligados aí querendo divulgar o trabalho com a gente. Então, ó, tecnobeatoficial@gmail.com, manda pra gente, que a gente também vai ter o imenso prazer de poder divulgar, ok? Mais uma vez quero falar que no finalzinho a gente vai estar sorteando esta camiseta hoje, duas camisetas, para aquele comentário, aquela galera escrita, entendeu? Que, pô, ajudou bastante o sucesso do Tecnobeat, e a gente vai estar sorteando duas camisetas dessa aqui. Mas eu queria mostrar para vocês uma coisa muito bacana, que é o nosso lançamento da grife Tecnobeat Forever. Esse Tecnobeat Forever, junto com a G-Dark Estampas, uma empresa muito bacana, muito conceituada, a gente está criando aí uma grife de roupas, de camisas muito bacanas. Vai ver, tem bonés, vão ter máscaras. Mas para até meado do ano, a gente vai estar criando uma grife de camisas. Eu quero mostrar para vocês as pré-aprovações já dessas camisas, que vão estar prontas aí mais para meado do ano, mais ou menos. E eu quero mostrar para vocês a nova grife Tecnobeat Forever, que vai estar pronta, disponível em breve, acredito que maio, junho, mais ou menos. Vocês vão curtir agora aí as aprovadas do Tecnobeat Forever, nova coleção de camisas, que estarão disponíveis em breve aqui no nosso canal, para você poder adquirir, né? Essas são as camisas, olha, as G-Dark Estampas, muito bacanas. Em breve também terão bonés, máscaras, quem sabe outros apetrechos aí. Mas a princípio, esses são os novos modelos que nós vamos disponibilizar para vocês aqui no nosso canal. Então fica ligado aí,
tenho certeza que vocês vão curtir muito. Galera DJizada aí que gosta de curtir, gosta aí bem no esquema, vão poder aí totalmente no estilo TK agora tocar com essas novas camisetas. É isso? Valeu, gente. Bonitas. Eu curti muito, curti bastante e tenho certeza que vocês vão curtir também. Bom, agora no finalzinho eu quero dizer para vocês que a notícia mais importante eu deixei pro final dessa live, porque o que a gente batalhou tanto para conseguir, nós batalhamos tanto para conquistar, é justamente ser o Tecnobeat ser considerado um gênero musical, ter esse respeito como um gênero musical. Os samples, eles estão crescendo absurdamente, né? A importância dos samples estão crescendo absurdamente na produção musical, né? Eles sempre foram importantes, mas hoje mais do que nunca, para o pequeno ao médio, ao grande produtor musical, os samples virou a peça mais fundamental, a arma mais fundamental, a ferramenta mais fundamental para se produzir. Porque em estúdio hoje o tempo é dinheiro, então quanto mais rápido você produzir, as pessoas estão usando as ferramentas possíveis. Os softwares cada vez estão se especializando nas ferramentas de manipulação de samples, porque as pessoas estão usando muitos samples para produzir, entendeu? Se produz muito rápido usando os samples. E a galera que está começando está aprendendo rápido também com isso. E os samples, cara, estão ficando com uma qualidade muito absurda. Então, a manipulação de samples cresceu muito, sabe? Então, diversos sites foram criados. E a Audio Expression está sendo mais um site de samples aí, estreando esse ano, mas com diferencial. Porque ela vem prezando muito uma questão de qualidade e de quem assina os packs. Ou seja, os packs estão sendo feitos, cara, com cuidados e estão sendo assinados por pessoas muito competentes, cara, fazendo esse site. Quer dizer, eu tenho visto, eu compro muitos packs de samples na internet e muitos deles, às vezes, não tem assinatura. Só tem lá um pack de samples tal. E eu procuro e às vezes não tem quem fez. Não tem uma assinatura, uma biografia. Uma pessoa, nem todos eles têm, alguns sim, mas a maioria, nem todos têm uma assinatura de quem produziu aquele sample. E quando tem, assim, não tem uma biografia por trás. O Daniel, que é um cara que está de frente na Audio Express, cara, na Audio Expression, e ele está tendo esse cuidado muito grande, cara, junto com uma equipe muito bacana, cara, lá fora. E isso me deixou muito, muito feliz, porque o Tecnobeat foi convidado, através do projeto DJ Phenomena, a ter o primeiro pack oficial à venda, no meio de todos esses grandes packs de pessoas de grande expressão, esse ano. Vocês podem ver aí, ó, aqui, esse aqui é o primeiro pack oficial, que será lançado esse ano ainda, à venda no site Audio Expression. Isso, embora pode parecer simples, mas é um carimbo oficial de que o gênero Tecnobeat foi fincado. Ou seja, nós já somos realmente um gênero musical oficializado. Não somos mais uma brincadeira. Porque estamos aí, ó, no meio de todos os estilos musicais fincados. Isso vai ser só o primeiro, uma porta aberta de um primeiro de muitos packs que Neguinho vai começar a fazer, óbvio. Audio Expression, visionária nisso, ela já se tornou a primeira. Parabéns aí, Audio Expression, não só pela essa visão que vocês tiveram, como pela essa moral e essa honra que está nos dando desse pack maravilhoso, que eu tenho certeza que vão vir vários. E eu tenho certeza que os outros sites vão ficar todos aí, ó, vão vir nessa carona, porque é uma honra muito grande ter um pack desse, um site americano, onde vão estar muita galera junto, muitos outros estilos vão estar presentes, daqui a pouco outros packs vão vir, mas a Audio Expression vai ser sempre a visionária, vai ter um coração, vai ter um sentimento especial aí no coração da família TK,
Você é a primeira a ter essa visão, esse respeito, entendeu? A todos da família TK, a todos os inscritos, DJs, produtores que tiveram essa batalha há anos aqui com a gente. Obrigado a todos envolvidos, obrigado a vocês que deram esse pack, a tornar esse pack uma coisa real, que vocês têm grande parte de parcela, de culpa nessa realidade aqui. Muito obrigado a todos, obrigado mais uma vez de Audio Express. Final dessa live, eu quero que vocês assistam o teaser oficial de lançamento do pack do DJ Phenomenon, pack oficial de samples. Tudo isso aqui que eu fiz foi para mostrar a vocês que o canal oficial de Tecnobeat veio esse ano de 2022 com novidades, com força total, com muita coisa nova que pode vir durante o ano, como foi falado aqui, mas que pode surgir. Mas tudo isso foi feito para vocês que entraram nessa briga com a gente, que entraram nessa onda com a gente, que estão aí nessa divulgação, que estão nessa briga com a gente, que estão aí, sabe, nessa divulgação. Muito obrigado, de coração, muita gratidão pelos DJs não oficiais, oficiais. Obrigado aos DJs também que tiveram com a gente no início de 2020 e hoje, infelizmente, não estão, mas puderam contribuir um pouco também. Muito obrigado a vocês que tiveram, mas não estão. Muito obrigado. Obrigado aos que continuaram. Obrigado aos que continuam. Obrigado a vocês que estão entrando agora. Está entrando uma galera nova de produtores. Deve que vocês vão estar conhecendo. Obrigado a todo mundo, cara. A cada inscrito, cara, que entra nesse canal. A cada um que visualiza. A cada um que comenta. De verdade, cara. Gratidão máxima por vocês estarem nessa batalha comigo. Porque fazer remix, tocar, tudo muito fácil. Agora, criar um gênero musical do zero ali é muito difícil. É muito difícil. Sozinho, sem a ajuda de vocês, é impossível. Muito obrigado. Tudo vai passar. Essa pandemia, tudo isso vai passar. E a gente vai estar de novo, todo mundo junto, nessa batalha, uma festa, quem sabe. Obrigado por tudo e assisto aí o teaser dessa grande conquista que é o pack oficial de Tecnobeat. Valeu e tamo junto. Amanhã já tem coisa nova no canal. Gratidão a todos aí. Valeu. Be back Tecnobeat. Be back Tecnobeat. Loops and one shot. Loops and one shot. Quality samples. Quality samples. By DJ Phenomena. DJ Phenomena. The first official pack. The first official pack. Coming soon. Coming soon. AudioExpression.com. AudioExpression.com.